Aqui. Que bom pela dessa vez eu trazer um aplicativo modificado, pessoal. E bom, esse aplicativo tá modificado com o Edition Beta. Não é boa que eu achei, é um aplicativo 0.15.6 que existe. Se você quiser, vou mostrar um negócio aqui pra você que é muito bom, pessoal. O crack do mundo, um mundo que eu queria agora, pô. Mostrar porque deu um bug quando eu volto. Voltei. E para ficar mais parecido com o Windows 10 Edition Beta, eu coloquei o dividir controls. Está muito bugado aqui nesse meu celular. Eu vi esse vídeo. Eu disse JD. Olha só, pessoal, não vou precisar pegar muita madeira, não. Eu já tô pro aqui. Vamos lá para nosso workbench. E vamos aqui fazer aqui vou fazer pretas porque tem uma coisa. Se eu quebro uma coisinha e pego essa, quebro outra. Vocês não sabem o que acontece. Eu não preciso pegar os blocos, mas como a pessoa pode as coisas onde quiser, pronto, deixa eu quebrar um pouquinho mais, pronto. Aí a pessoa pode pegar e pegar outra e vai fazer uma picareta novinha. Exclusividade. Se você gostou, deixa o link para o vídeo, vai estar aí na descrição. Inscreve no canal do JV. É isso, fui. Tchau. Tchau.